Vamos fazer hoje uma aula de alongamento. Então aqui em meia natureza. Ao som dos pássaros. Afastem bem as pernas. Coloca o braço lá em cima. Olha lá para cima. Eleva os braços. Solta e olha para baixo. Mais uma vez. Inspira. Olha lá para cima. Expira e olha para baixo. Agora a gente vai colocar as mãos para baixo e vai olhar para cima. E quando subir os braços, vai olhar para baixo. Então, inspira, olha para cima. Expira e olha para baixo. Isso. Soltou. Deixa as pernas afastadas mais ou menos na largura do quadril. Inspira e solta. Por 2 vezes. Inspira. Solta. Inspira. E expira. Isso. Afasta um pouquinho mais as pernas. Agora a gente vai dar uma relaxada lá embaixo. Então, solta o quadril, relaxa. Solta o braço. Fica lá um pouquinho. Estende os braços lá pra frente. Ao mesmo tempo, joga o quadril para trás. E põe lá dentro. Põe lá pra dentro. Mais uma vez, vai lá pra frente. Lá pra trás. Volta. Devagarzinho. Deixa eu começar com o braço um só, elevado lá em cima. A gente vai alongar. Então deixa as escápulas alongarem e solta. Inspira, alonga e solta. Mais uma vez, alonga, solta. Mais 2. Relaxa. A última. E volta. Essa mesma braço, a gente vai colocar aqui atrás. E aí, a gente vai puxar aqui, ó. Imagine uma linha no meio do corpo. E esse cotovelo, ele tem que tentar chegar à próxima linha ou até passar. Então a gente vai tentar encostar o mais na linha possível aqui, ó. Então olha para baixo, relaxa. Volta. Mesmo braço, a gente vai colocar aqui na frente. Aí ao invés de a gente colocar a mão aqui no cotovelo, ó, a gente vai pegar um antebraço e vai trabalhar aqui no tríceps, entre o ombro e o cotovelo. Então pega aqui no tríceps, trava. Então ó, fica nessa posição aqui. E aí a gente vai olhar pro lado oposto. E ao mesmo tempo, agora a gente vai pegar essa mão que está estendida e vai abrir e fechar. Então inspira, solta o ar, inspira, solta, puxa bem. Mais uma vez, inspira e solta. Isso. Agora a gente vai fazer o outro lado. Então coloca aqui 5 vezes. Desloca a escápula. Então a escápula tem que deslocar. E volta. Coloca. 2. Alonga. 3. Mais 2. Alonga. 4. E a última. 5. Agora a gente vai pegar, imagine uma linha medial, então, colocar o braço lá atrás, cotovelo puxa. Então, ó, imagine uma linha aqui no meio, você pegar esse cotovelo e vai puxar em direção a essa linha. Fica lá um pouquinho, abaixa a cabeça. 4, 3, 2 e 1. Agora o mesmo braço a gente vai pegar, vai colocar lá na frente, na linha do peitoral. Grudem o máximo que der aqui no peitoral. Então, ao invés de a gente pegar a mão, que não força tanto, a gente pegar o antebraço oposto, vai travar aqui entre o cotovelo e o ombro, vai olhar para o lado oposto e vai abrir e fechar a outra mão. Está estendida. Então, inspira e solta. Inspira e solta. Mais uma vez, inspira e solta. Relaxou. Deixa eu imaginar que tem uma piscina aqui na frente. Então a piscina tá aqui, a gente vai afastar um pouquinho as pernas, vai destravar os joelhos.
vai contrair o abdômen inclinando um pouquinho para frente o tronco. Mantenha aqui travado. Aí a gente vai colocar os braços opostos, um para cima e para baixo. Depois, quando estiver na frente, um atrás, sempre opostos. A gente vai girar, ó. Sempre mantendo um na frente, um atrás, ou um em cima, um embaixo. Flexionando um pouquinho o joelho para dar base. Gira bem esse aqui para os ombros, os dois braços ao mesmo tempo, ó. Ao mesmo tempo. Então, vai para frente. Agora a gente vai deixar retinha a coluna e vai girar para trás. Ao mesmo tempo, a gente vai girar o tronco, ó. Então, ó, quando eu tô girando aqui para trás, o meu tronco ele gira ao mesmo tempo. Por isso que tem que estar destravado o quadril, para que a gente possa fazer bem essa rotação da coluna. Então, ó, gira. Inspira, solta, gira. Isso. Relaxou. A gente vai imaginar que a gente vai fazer um círculo com os ombros. Então, a primeira metade do círculo a gente vai contrair e encher o pulmão de ar. E a segunda metade vai relaxar e soltar o ar. Então, vai inspirar contraindo. A outra parte do círculo, solta o ar e relaxa. Inspira contraindo. Relaxa. São 5 vezes. 3. Inspira, solta. 4. Mais uma. Vou fazer o contrário, de trás para frente. Inspira, solta o ar. 1. 2. Relaxa. 3. Vem contraindo. 4. A última. 5. Relaxa. Pra gente fazer um pouquinho a lubrificação das vértebras aqui da coluna para elas rodarem no eixo, a gente vai afastar a perna um pouquinho maior que o quadril. Vai destravar o joelho, soltar os braços e vai girar. Solta. Quem quiser, pode girar o pé junto aqui, ó. Tem que girar bastante, tem que soltar os braços. Quanto mais a gente finalizar lá atrás, mais vai pegar a região da lombar também. Por isso que a gente tem que girar o pescoço para pegar desde a cervical, passar pela torácica e terminar na lombar. Isso, gira bem. Agora a gente vai colocar uma mão atrás, uma mão na frente. A gente vai girar para o lado da que tá na frente. Então olha lá para trás. Olha bem. 3, 2, 1. Troca o lado. Gira bem. 3, 2, 1. Voltou. Vamos lá. Deixa eu pegar agora. Fixar um ponto à frente. Contrair o abdômen e para trabalhar o equilíbrio. Deixa eu colocar uma mão aqui do lado. Como que a gente vai fazer para alongar bem o quadríceps? Deixa eu pegar aqui no pé. Vai tentar encaixar o quadril para frente, assim, ó. Então, quando a gente encaixa o quadril, o joelho vem para frente, certo? Aí eu vou tentar manter o quadril encaixado e levar o joelho para trás. Fixa um ponto à frente, mantenha a postura. Se precisar, segura em algum lugar. E tenta dar essa encaixada no quadril. Pega bem no pé. Fica lá. Mantenha a postura. 4, 3, 2 e 1. Troca o lado. Encaixa o quadril. Fica lá, fixa um ponto. Já coloca a mão aqui, no outro do lado. Mantém a postura. Abre peitoral. 4. Quadril bem encaixadinho. 3, 2 e 1. Solta. Relaxa. Muito bem. Agora una os pés. A gente vai relaxar lá em direção ao chão. Fica lá. Inspira. Solta o ar e desce. Inspira. Solta o ar e desce. Cada vez vai tentar descer mais. Tente manter o joelho estendido. Inspira. Solta e desce. A última vez. Destrava os joelhos. Flexiona. Fazendo uma bolinha. Vai subindo uma vértebra por vez. Bem devagarzinho. Fica lá. 4, 3, 2 e 1. Volta devagarzinho. Espreguiça bem gostoso, do jeito que dá vontade de um lado, para o outro. Une os pés, fica lá 3,
2, 1. Flexiona os joelhos. Mais 2 vezes. Alonga. 3, 2, 1. E a última. Alongou. 3, 2 e 1. Aí, valeu.